Para além de uma pandemia, há uma economia em estado de emergência. Empresários, políticos e líderes de diversos setores apelam por isso a uma retoma gradual da economia, mesmo que com fortes medidas de contenção. E no meio de toda esta incerteza, haverá uma luz ao fundo do túnel? É com esta pergunta que começamos hoje a emissão do Imagens de Marca. As imagens são anteriores a março. Refletem o dia-a-dia vivido no INEGI do Porto. Focado na investigação e desenvolvimento de tecnologia para a indústria, com a chegada da Covid-19, adotou o teletrabalho e os colaboradores envolveram-se em novos projetos, em especial na área da saúde. Nós fomos desafiados exatamente a semana passada por um outro hospital da região norte, para desenvolvermos e ajudá-los a desenvolver e a produtizar e depois a industrializar uma coisa que se chama um helmet, que no norte já há um hospital a implementar isso, e, portanto, mas como não há fornecimento, porque ele estava todo absorvido por Itália, estamos nós, a partir desta semana, a produtizar, a prototipar e depois, mais uma vez, a nossa ideia sempre é essa, a seguir a envolver a indústria para produzir e desenvolver. Projetos como a produção de viseiras de proteção individual ganharam forma nas impressoras 3D do INEGI. Dar resposta a uma procura crescente levou o Instituto a unir-se à OLI para produzir estes equipamentos em larga escala. E novas ideias estão já a ser postas em prática. A partir de uma licença que a Medtronic libertou há uma semana atrás, a ver se é possível, a partir dessa licença, produzir em Portugal, digamos, ventiladores, mas já não estamos a fazer um protótipo, estamos a falar já de um produto comercializado, cuja licença foi libertada, cujos projetos foram libertados a semana passada, e portanto nós estamos a fazer parte de um consórcio que ainda não se pode dizer que existe à data de hoje, que ainda não está, digamos, totalmente montado, mas estamos a fazer esse esforço de trazer a indústria para esse consórcio. Os dados são de 2018. O investimento total em investigação e desenvolvimento em Portugal foi superior a 2.700 milhões de euros. Mais de metade do valor é da responsabilidade de empresas, de acordo com o inquérito ao potencial científico e tecnológico. Segundo a Agência Nacional de Inovação, se recuarmos a 2015, foram já aprovados mais de 1.200 projetos de I&D com empresas, segundo dados do Portugal 2020. É certo que a pandemia tem sido um acelerador de inovação, mas há projetos que nunca pararam. A Norte, a BLC3, que atua na área da bioeconomia e economia circular, está envolvida na criação de uma tecnologia única no mundo, com o objetivo de proteger os profissionais de saúde. Não é um ventilador, não é uma máscara de proteção, é uma tecnologia diferente e tem como objetivo ajudar a proteger os profissionais de saúde. Toda a propriedade intelectual industrial que nós vamos desenvolver e que vai ficar registada vai ficar em favor do Estado português, depois o Estado português decidir a melhor estratégia de atuação. E só o estamos a fazer para evitar que aconteça, como no passado, algumas movimentações de interesse, conforme foi do Trump, em querer aceder à tecnologia e ficar com os direitos de tecnologia. O mesmo que queremos fazer aqui, mas é ao contrário, é já proteger a tecnologia e passá-la depois para o Estado português, para que esteja depois disponível para a sociedade e que não se faça disso um negócio. Os tempos que se vivem são difíceis a todos os níveis. A emergência sente-se, em especial, na área da saúde. Situação que levou muitas entidades, institutos, laboratórios e universidades a canalizar esforços com um objetivo comum: combater a pandemia da Covid-19. Um trabalho que está também a ser desenvolvido em Lisboa. Enquanto grande parte da população está em isolamento, no INESC-MN recorre-se ao teletrabalho para se encontrar soluções ao nível de testes de despiste. Neste momento fazem-se testes sorológicos para determinar a imunidade e testes moleculares para determinar a infecção. Nós vamos juntar esses dois testes, os moleculares e os sorológicos, numa única ferramenta de detecção. Concorremos à call de emergência, o Research for COVID da FCT, e esse plano está previsto que daqui a cerca de mês e meio estejamos a fazer os primeiros testes de validação
da tecnologia. This is me.